Bigger Thomas on that bassoon, man. Yeah. Fala galera dos games, fliperamas, arcades, jogos antigos, beleza galera? Bom galera, quem nunca passou um perrengue, né, com os controlinhos aí? O pessoal sempre falava que era desculpa clássica, né, do controle, desculpa do controle. Mas é galera, tem controles aí que são muito ruins mesmo. Por isso que os profissionais aí dos jogos de luta aí, chamados Pro Fighter, né, só jogam com controles de alta performance, né. E um deles é o controle da Mad Catz, né, galera? Que infelizmente aí faliu, né? Segundo notícias aí, decretou falência, hein? Outro dia eu tava numa live aí conversando com os amigos aí, o Sargento Pincel, o Willis. A gente tava falando sobre isso aí, aí bateu aquela vontade de fazer um vídeo sobre os controles Mad Catz, né, galera? Nada melhor que fazer um vídeo já fazendo um box, né? Chegou aqui pra mim lá de longe, né? O Fight Pad, né, galera? Mad Catz Fight Pad Pro. Versão atualizada aí, né? Esse controle aqui que eu já tive um anterior a esse. E era muito bom mesmo. Era difícil ganhar aí, hein? Meus primos aí passavam mal comigo aí. É isso aí, galera. Vou abrir aqui rapidinho e vamos trocar uma ideia aí sobre os controles. Sobre Mad Catz, vamos lá. Os adesivinhos aí, né? Mad Catz. Manual. Bom, tá aí galera, isso aqui é o famoso controlinho da Mad Catz, né, que de controlinho aqui não tem nada, porque ele é meio grandão. Pra quem não sabe aí, o primeiro modelo não tinha essa cruz aqui, né, que gerou aí bastante polêmica, ninguém gostou, porque sem essa cruz aqui reto é muito ruim pra dar os golpes, né galera. O modelo anterior aí do Play 3, que eu tinha aí também, não tinha analógico, né? Isso aqui. Bom galera, esse controle aqui todo mundo sabe, né, que é baseado no melhor controle para jogos de luta de todos os tempos, né, até agora, que é o controle do Sega Saturno, né galera, considerado aí por muitos por melhor, que é o melhor controle para jogos de luta, que tanto que é imitado até hoje aí por, quando se fala em controlinho de jogos de luta, né, todo mundo se baseia no controle do Sega Saturno, né? Bom galera, mas esse controle aqui, pelo que eu tô vendo aqui, ele é quase perfeito. Ele, todo mundo vai gostar, né? Quem gosta de jogar aqui na cruz vai gostar. Tem o analógico para jogos 3D, né? Jogos de nave. Tem pessoal que só gosta de jogar aqui. Sai para Play 3, Play 4. Quem tiver só o Play 3 aí já pode comprar. E garantir aí quando pro futuro já ficar com o seu controle quando tiver. Quando se for comprar um Play 4, né? Os botões. Também dá para jogar através do touch, galera. É.
Aqui tem gente. Isso aqui não é só enfeite não, dá pra jogar pelo touch também. Aqui o padrão de Street Fighter, né? Que é o R1, R2. Mas pra quem não quer jogar aqui, quer jogar aqui. Tá acostumado a jogar aqui. Aqui repete. R1 e R2 aqui também. Pra outros jogos, né? Corrida. O cara joga aqui. Mortal Kombat, que é a melhor defesa aqui. É, galera, Mad Catz vai fazer falta aí, né? A empresa aí que quem é do ramo aí de jogos de luta aí sabe, reconhece que só tem peça maneira, só tem controle bom. E é isso aí, galera. Mais um aí para coleção. Pretendo no futuro aí comprar mais um branco, sei lá. Esse aqui é azul, né? Baseado aí nos formatos aí da Chun-Li, né? Pra quem não sabe, isso aqui deve ser baseado na Chun-Li. Tem outros modelos aí, branco, vermelho, preto. Isso aí, galera. Ele funciona no Play 4 e no Play 3, todo mundo já sabe, né? Mas e no PC, que é a grande dúvida da galera. Todos os vídeos que eu vejo aí, sempre tem uma perguntinha lá embaixo. Funciona no PC? Vou testar agora então, pra ver se funciona no PC. Vamos lá? Bora! Bom, galera, tentei configurar todos os jeitos aqui, mas negativo de funcionar no PC, hein? Tentei configurar aqui e tal, mas nada, galera. Então já sabe, né? Play 3 e Play 4. PC nada, galera. Isso aí, galera. Às vezes a gente não tá com vontade de jogar no controle arcade, né? A gente parte pro controlinho, mas jogar com aqueles controlinhos podre aí de que vende aí, dá não. Tem que ser um controlinho de respeito, né? Uma marca aí de qualidade que infelizmente faliu, né? E agora no final do vídeo vai ficar minha homenagem aí à Mad Catz. Vejam aí o finalzinho. Viva os fliperamas, viva os jogos antigos, viva os jogos novos de luta, jogos arcades. Valeu, galera. Fui, grande abraço. Tchau.